legal.
batido. Essa doeu. Você pegou todos! E agora vou criar meu exército. Você quer usá-los para melhorar a espécie Blarg? Sim, claro! Se prepara para o acerto de contas, Daryl! Roubar meu sanduíche de atum da geladeira! Caraca, você mexeu com o Blarg errado! Aproveite a recompensa! Projetei um dispositivo bem útil para você! Ataque com sua chave e o quebra-caixas vai destruir todas as caixas ao redor.
Depois pegue parafusos de uma distância muito maior. É quase tão útil quanto um cérebro de telepatoide. Talvez aquele fornecedor tenha armas novas. Thank you.